Alguma dúvida quanto à regra? Obedeça meus comandos, toquem as luvas a seus córneres. Aí anunciados pela, pelo Douglas Aires. Ouviu a ring girl ali, a Silvia Andrade. Esse aí é o Douglas de Silva. Vai enfrentar esse o Fabiano Soldado pela segunda luta importância da noite. O co-main event do Jungle Fight, sua 60ª edição. E tá aí. Início de combate, início do primeiro round. Previsão de 3 rounds, cada um de 5 minutos. Trabalhou a sequência jab direto, Fabiano Soldado. Essa luta é válida pela categoria dos pesos pena. Até 66 quilos. Tentou cruzar o de Silva, passou no vazio. Agora chutou por dentro a coxa esquerda do Fabiano. Fabiano joga mais um jab. Muita movimentação do Fabiano Soldado. Tentou entrar com direto. Tomou um contragolpe de direito, cruzado de direita do de Silva. Mais um jab duro do Fabiano Soldado. Tentou um overhand de direita. O Soldado conseguiu segurar ali o golpe. Agora estão agarrados ali os dois atletas. Vão para a luta de grade. Joelhada do de Silva. Diz que reclamou ali do golpe baixo. O Douglas Aires está acompanhando de pertinho ali, viu que estava tudo bem. Segue a luta. Conseguiu a inversão agora o Soldado. Ia colocar o de Silva na grade. O de Silva esperto. Já girou. Agora eles se afastam um pouquinho ali da grade da Arena Jungle. Conseguiu uma... Tentou, na verdade, uma queda ali o Soldado. Saiu bem o de Silva. Conseguiu bons golpes o de Silva. Vai botando a sequência mortal aí pra cima do Fabiano Soldado. Tentando respirar. Interrompe Alessandro Souza e já era. É fim de luta, interrompeu o combate. Deu a vitória aí pro Douglas de Silva. É, o Soldado começou melhor, com a base mais aberta, usando a perna da frente para entrar, bater e sair. Teoricamente, a luta agarrada o beneficiaria, mas eu acho que a luta não deveria ter sido interrompida. Ele estava se defendendo com as mãos à frente do rosto, a guarda bem postada, tinha que ter esperado mais. Não estava fora da luta, acho que foi precipitada a interrupção. Mais uma vez, né, eu não concordo com a interrupção do juiz, mas enfim, o Douglas de Silva foi muito bem na luta, né, você vê que ele tem golpes muito potentes e emplaca aí sua 21ª vitória seguida. É, tá aí vibrando o Douglas de Silva, parabéns a ele aí, melhor sorte pro Fabiano Soldado, sua próxima oportunidade, a gente poderia ter deixado... Fluiu um pouquinho mais o combate o Douglas Aires, mas ele é soberano lá dentro do tablado, dentro da arena. E tá aí, ó, vibrando bastante. É, agradecendo toda a sua galera aí, o Douglas de Silva. Muita gente pra agradecer, hein? É verdade. Ressaltando que o Soldado estava melhor no combate, inclusive na trocação, entrando, batendo e saindo, mas deu uma vacilada ali, né? Teve um desequilíbrio, se enrolou ali na luta agarrada e o Douglas de Silva, matador, percebeu a brecha, foi com tudo pra cima, tem mãos pesadas. Talvez a luta acabaria com um pouquinho mais de tempo, de qualquer maneira, mas é isso, a decisão é soberana, esperaria mais, mas o de Silva está de parabéns, aproveitou o momento que teve. É isso aí, Luciano. Tá vibrando bastante, agradecendo aos céus o lutador de Castanhal, no Pará, Douglas de Silva. Agora o Marcos Braga vai levar até você um anúncio oficial dessa luta. Vamos agora ao resultado oficial do penúltimo combate dessa noite. Com 1 minuto e 40 segundos do primeiro round. Vitória por nocaute técnico de Douglas de Silva! Aí vibrando bastante o Douglas de Silva, ele que foi vencedor do co-main event da segunda luta em importância da noite, emplaca sua 21ª vitória. Vê o Valide aí, ó, falando com ele ali, dando os parabéns pro Douglas de Silva. Essa foi a 5ª luta da noite, penúltima luta. Temos daqui a pouco é a disputa
do cinturão da categoria peso pesado entre o Caião Alencar e o William Gigante.